Ataque ele que ele é seu amiguinho. Confia. Cavalaria da Noite. Eu tô com 2.634. Daqui a pouquinho dá pra upar de novo o personagem. Ó. Quando eu ouvisse o ruivo... um rugido na floresta, era pra eu usar aquele sinal. Será onde que tá esse rugido, hein? Era ali? Naquele corpo? Corpo é esse pendurado aqui, coitado. Tinha um rugido aqui, mano. Eu ouvi o rugido agora há pouco. Esse rugido é aqui na floresta, só não sei aonde. Ó, rugiu de novo. Eu acho que é aqui, ó. Não, aqui na casa abandonada, né? Ó, de novo o rugido. Alguém sabe como que usa os gestos? Ele pediu pra eu usar um gesto aqui. Que eu não sei qual era. Tá vendo? Ele fala que é... ouviu que o bicho apareceu? Uai, aquele bichão ali, velho. Olha só. Olha ele aqui, mano. Quem vem lá? Foi Calé. Quem mandou você? Aquele maldito intrometido. Talvez ele não ache você tão estranho. O nome é Blade. Por um homem que atende por Daryl. Fugiu pra algum lugar aqui por perto. Pelo menos foi o que disseram. Vi se encontrá-lo antes de mim. Posso te oferecer uma recompensa generosa. Ah, então é uma side quest que esse cara nos dá. A gente tem que matar esse tal de Daryl. Que da hora, hein, velho. Que da hora, velho. Vamos seguindo. Aberto para negócios. Vamos em frente, estamos quase chegando lá na muralha. Antes de ir lá, deixa eu abrir aquele ponto ali, ó. Deixa eu ver se já tem ponto suficiente para aumentar meu personagem. Tenho. Aumentar um tique mais, tipo, vitalidade. Pronto.
continuar. Temos uma pequena muralha aqui. Eita, tem um cara grandão aqui, velho. Lanceiro, pra variar. E ele usa coisa que dá sangramento, eu acho. Não, não era pra usar isso. Isso, mano, tem alguém jogando flash. Matou ele, eu acho. Matou ele. Aqui é uma fortaleza que a gente tá, tá? Semente dourada, opa! Opa, importante, hein? Semente dourada, hein? Volta aqui, ó. Próximo do forte Hight, no oeste. Descendo aqui no poço do rio Siofra. E da Tárvore Menor e da Casa Abandonada da Floresta Nebulosa. Vamos aqui, ó. Acho que com essa semente dourada eu consigo um frasco a mais, se eu não me engano. Vamos lá. Frascos. Adicionar carga de frasco. Semente dourada para aumentar o número de fusos de frasco. Aê! Adicionar uma carga de frasco de lágrimas carmesins. Forte Reik. Tem um gigante aqui, velho. Rato que me perseguindo, velho. GG. Pedra de Santuário.
Escudo de latão. Opa! Vou dar uma olhada nesse escudo. Eita! Esse escudo melhora bem, hein? Vou matar esse cara aqui primeiro. Vamos lá. Escudo de latão. Ele vai aumentar dano de reforço mágico, fogo, relâmpago e sagrado. E aumento de defesa de 38 para 38. E a carga de equipamento vai subir bastante também. Equipar a tocha. Foda é isso, né? O peso. Não, a gente tá dando pra fazer rolamento. De boa. Vamos seguir então. Subi que os caras lá em cima estão jogando coisas. Ai, fodeu. Fodeu. Fodeu muito. Tem rato aqui agora também. Fodeu, mano. Caramba, velho. Eita, velho. Esse vai ser um inimigo. Esse vai ser um inimigo complicado. Com duas recuperações só. Que golpe é esse que dá sangramento? Toma. Calma lá que ele já tá com metade da vida dele. GG! Cinza da guerra! Corte sangrento! Opa! Cinza da guerra, corte sangrento, o que que é isso? Concede afinidade e habilidades a uma arma. Opa! Calma aí, cara. Eu quero... Cinzas de guerra. Olha, mano. Ah, só que aí... Ah, aí fode, hein? Aquele golpe arcano. Aí ele joga minha arma passa a ter dano arcano. Aí não rola, hein? Aí não compensa, não. Ah. Agora que eu matei o cara do forte, a gente pega aqui. Agora os inimigos, eles não ressurgem mais.
A gente pode explorar de boa. Rosa de sangue, me lembra o cavaleiro. Aquele cavaleiro que joga as rosas do zodíaco. Envenena, esqueci o nome dele. Medalhão de Dectus, esquerda. Vamos ver que medalhão é este. Combine medalhões para operar no grande elevador de Dectus. Eu estava te esperando ansiosamente. Você conseguiu recuperar meu forte? Ah, que notícia excelente. Simplesmente maravilhosa. O cavaleiro está mortinho. Muito bom, amigo. Muito bom. Sabia que estava certo em confiar em você. Vai em frente, é toda sua. Adaga de aço dourado. Eita! Tá na hora de ir ao forte. Tenho muito o que fazer. Vou restabelecer a comunicação com os meio-humanos. Que cara é essa? Não acredita em mim? Ah, yes. I've been meaning to ask. Would you like to enter my service? Gostaria de me servir? Vejo coisas brilhantes no seu futuro, bravo guerreiro. Comece a me servir e aprenda sobre o funcionamento da verdadeira ordem da Tervere. Quem sabe daqui a algum tempo a graça áurea retorne aos seus olhos de maculado. Eita! Será que eu vou ter que responder? Ih, agora? Eu não faço ideia do que isso pode mudar, velho. Vou jurar. Very well, very well indeed. I knew I saw something in you. I shall await you at my fort. We shall hold a ceremony for your knighting there, I think. Caraca, velho. E agora, velho? O que será que vai acontecer? Vou teleportar lá pro forte pra gente ver o que que acontece. Voltamos ao forte, pessoal. Pra conversar. Opa! Que o forte voltou a ter meio humanos. Será que ele vai me trair? Em teoria, esses caras não era pra me atacar, né? Se eu ajudei ele. Tá com cara de que ele é traidor. Tá tentando pedir os caras pra me matar. Pedra do arco-íris. E aí, doutor? Por que os caras me atacaram? Ah, você é... Imagino que essa altura você já deve ter visto, não é? Estado deplorável do meu forte.
Um destino terrível para uma terra, ficar sem governante. Preciso encontrar um logo. Não aquele horrível Godric. Stalwart lord of the proper lineage to take the reins of Limgrave. I'm sorry to have lifted your hopes. Lamento se deixe falsa esperança. Eu não tenho autoridade para nomear-lhe cavaleiro no momento. Grande Kenneth Haight pede seu perdão com maior sinceridade. But now I must begin my search post haste. Por um Lorde robusto e verdadeiro de linhagem apropriada que tome as rédeas de Limgrave. Então isso no futuro vai nos ajudar, hein? I must begin my search post haste for a true and stalwart lord of the proper lineage to take the reins of Limgrave. Eu já tava pensando mal do cara, já. Bom. Temos essa área azul aqui. Isso é oceano, né? Mas tá vendo que tem uma área aqui, ó. Que é terra. Será que tem uma forma de atravessar? Igual a gente atravessou. Pra esse lado de cá, ó. Vou dar uma olhada aqui, ó. Vamos ali. Vamos dar uma investigada ali naquele lugar para ver. Temos uma passagem secreta para aquele outro lado lá. Ó, tem uma espécie de praia ali, hein? Vamos descer? Será que o cavalo não morre? Ai, caralho! Fudeu, perdi minhas almas, velho. Tomei uma porrada aqui, hein? O cara joga bomba, velho. O cara não brinca com serviço, não. Que isso, hein? Como é que eu subo aqui pra pegar esse maldito? GG. Voltou meus frascos. Chave de espada de pedra. Opa, que isso? Equipamento. Adaga do aço dourado. E tem esse. Use para quebrar um selo de estátua de demônio. Estátua de pedra. Chave de espada de pedra.
Ah, sim. Esse jogo aqui, tipo, esses jogos da From, né, eles são difíceis de ter promoção, né? O problema é esse. Hoje, até hoje o Sekiro tá quase o preço de lançamento. Ainda mais esse aqui que tem boas chances de ser GOT. Rapaz, eu acho que dificilmente o preço dele vai baixar. Bom, vamos dar uma olhada aqui. Seta de Lorde. Ó, tem mais um local ali de descanso. Sacrifício adiante. Será que tem como subir lá em cima? Península das Lágrimas. Que bonito esse nome. Vamos lá. Ó, a gente tá num local aqui que o mapa está fechado, hein? Ou seja, em algum canto aqui, a gente tem que pegar alguma coisa para liberar esse mapa. Eu vou seguir essa estrada. Vamos ver aqui como é. Vamos seguindo, vamos seguindo. Opa, tem um NPC aqui. Hello? Is somebody there? Might I bend your ear for a moment, please? My name is Irina. Escapei do castelo Morne, ao sul. Servos de lá se rebelaram. Não sei bem o que é. Minha visão não é boa desde que nasci. Meu bom pai me ajudou a sair do castelo. E temo pela vida do meu pai. Servos são pura fúria, cheio de ódio por cada um de nós. Ela é cega, né? Olha lá. Você se importaria de levar uma carta do meu pai no castelo? Oh, que legal, velho. Vamos entregar essa carta. Meu pai ficou no castelo. Entregue a ele, por favor. Sim, senhora. Não foi incomodar, por favor, entregue a carta ao meu pai no castelo. Ele é um tanto teimoso, mas tenho certeza que vai mudar de ideia. Tá aqui. Logo abaixo da ponte do sacrifício, a NPC que a gente pega a carta para entregar o pai pro pai dela. Vamos continuar explorando esse lugar aqui. Ver se a gente consegue achar um local de. Ó, tem alguma coisa. Tem um gigantão aqui. Runa de periferia. Vamos matar o gigantão. Não.
Demorou, hein, Priscila? Sofreu, hein? Vamos lá. Ele tá com cara de NPC, velho. Ele tá preso, parece. Caiu já. Tente dedos mais e buraco. Tente dedos mais e buraco. Boa, boa, boa. Vamos pegar aqui a carga desse negócio. O que temos aqui? Estrela da manhã. Que arma é essa? Ó. 118 mais 24. Ataques causam hemorragia. 109 mais 22. 118 mais 24. Essa aqui tá um pouco melhor, né? Do que aquela. Só que esse aqui é um bastão, né? Vamos seguir esse caminho aqui rapidão. Vamos abrir o mapa. E eu ainda não fui naquela parte superior do castelo, hein, pessoal? A gente tá explorando massivamente o mapa Braseiro Amarelado. Equipe um arco para disparar flechas. Opa! Será um arco esse braseiro amarelado? Vamos ver aqui. Equipamentos. Inventário. Que diabo é isso? Não sei que braseiro amarelado é esse. O que, que será, hein? Ó, mate o semi-humano líder do grupo primeiro. O resto perderá as esperanças. Alguém espreita entre as ruínas do ponto de paragem. Pelas estradas de Lingrave. Olha esses bilhetes de conhecimento, gente. Um frasco de elixir magnífico continua na terceira igreja de Marika. Um frasco de elixir magnífico continua na terceira igreja de Marika. Eu já peguei esse. Cruze a ponte da estrela e siga. Olha que interessante, velho. Botou normal minha espada. Queria ela sem aquele... Eita, o cara ali, mano, ó. Olha o cara ali, mano. Estamos aqui. Vem cá. Bora pra cima. Cavalaria da noite.
Kiko. Que foda. Mano. Que gote é esse, meu? Sério mesmo. Eita, o cara deu um... Não acredito, véi. É você se... É você... Ser ganancioso, você morre, velho. É impressionante. Ali, ó. Aqui, logo abaixo do da ponte do sacrifício, seguindo pela noite, você vai deparar com este cidadão ali. Ataque ele que ele é seu amiguinho. Confia. Cavalaria da noite. What the fuck, velho? Guerreiro da Cavalaria da Noite. Achando que o cavalo dele tá quase. Tá quase caindo, hein? Esse bicho parece. O cara é forte, mano. Tô batendo bastante nele. O cavalo dele vai cair. Eu acho que ele vai ficar mais forte ainda no chão. Não sei. Woo!
beleza! Ah, não acredito. Era o tempo só de eu dar um crítico nele, então. Ele invoca o cavalo de novo. Esgrima. Putz, grila, velho. Para de ser afobado, vai. É ser afobado que eu morro. Mais dois, aí GG. Inimigo derrotado. Cinza da guerra, escudo barricada. Opa! Mangual do Cavaleiro Noturno. Que da hora, velho. Que treco viciante, velho. Matei. Matamos. Agora vamos. Deixa eu pegar isso aqui. E agora sim, vamos ali naquele ponto do mapa. Seguindo a estrada aqui, pra gente abrir esse mapa. Aqui. Mapa Península das Lagartixas? O que que era que tá? Ô, louco, velho. Tem uma fortaleza sinistra ali. E tem uns caras jogando umas paradas aí. Meu irmão. Que bagulho sinistro. Pior que ali, meus amigos. Eita, ferro. Ali a gente avança na história.